Polisi Nasional Timor Leste despedida membro polisi na in atos ida 5 resimbalu nebe reforma o sipe in Itali ho de file ba vida civil nune representante polisi reformado inspetor Seifi Tomás Aquino Husu atu halo recrutamento fong ba pen Itali ho de bele troca fali sirnia fatin. Honrador ida banu tamba ya sermonia ida ne laos husi tamu dunisai de tamu sayusi institution parentale. Mais bien, puis, considération institution bien. Belle participamos aussi le gouverne, aussi institution le bête, il y a des gassins, ma institution parentale. Ita nasija tawa tersan tamba 4000 de quanto mais a 150 o oito sai ta ona menos do que a ona neve se vede cari aumenta fali e alu fali de portamento foi sai para ver fortifica tente ver ode ver controla a área toma neve ita iha tama rikuso yang toma neve ita iha tama tui rasi polisia neve ke iha ne lolos ne kontrola bujentus polisia ida kontrola bujentus ita mebe ita suraba polisia ida kontrola fal kinentus resi ita tui det ita niya rasa hausin tiba rasa ne. Comandante Geral Penitelli, Comissário Geral Henrique da Costa, no Ministro, Presidência, Conselho Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães, representa Primeiro Ministro no Ministro Interior, agradece ba membro Polícia na Atos Ida Lima Nulo Resingualu, dedica ona sirne serviço durante Tina Rua Nulo e a instituição Penitelli. A Penitelli, quita a regra, se irá outro com o processo de regresso, mas Penitelli, neve a prova e a tinham valor bacoto. Infelizmente, o Estatuto Pessoal Penitelli foi uma prova que foi em Tina Rua Cinturo de Utia. Na bem rala, eu tenho a colega Barak, que é em ela, e dané, com essa maxira pela fila da vida civil, o direito na bem merece tuir lei. Tuir Estatuto Penitelli, Decreto Lei número 69/2022, artigo 128, cita kata oficial penitenciário neve passada em aposentação, mas casira neve torna tina nenulo tuira lenia a. Nos julgado kata fisicamente no psicamente la consegue ato exerce ne função e a penitenciário tuir lenia b. O governo, o órgão central do governo nian, preocupa oito votos, sira nian, condições no bem-estar, onde ele me transita ona, seja ona, seja ona, formalmente, o si minha canar, oficial linha, vai ir a canar importante ida mudar cidadão. Vai bem. Senhor Primeiro-Ministro, a carga do ato, catac, e a vida, vida democrática, vida instituição, a transição não faz parte do si requisito ida para que a instituição raça que bele buras, bele continua bom. Membro Polícia na Inatus Ida Lima Nulo Resingualu se termina sirne mandato no serviço e instituição penitenciária e her Lorontolo Nulo Fulanzinho Tinanem. João Carlos Tito Silva, GMN.